Essa porta é uma porta pivotante. Nós acabamos de instalar a fechadura no lugar, conforme vocês estão observando. E ele, a abertura, pelo que vocês viram, é totalmente diferente. E esse aqui é o acabamento do puxador que nós vamos colocar no lugar. E nós fizemos a colocação dele. E essa furação é a furação do olho mágico. Esse olho mágico é um olho mágico totalmente diferente do olho mágico comum. Como vocês estão observando, ele é um olho mágico digital e é um olho mágico que grava a imagem depois de, se alguém se aproximar a 2 metros. Então, esse foi nosso trabalho. Se vocês quiserem, podem nos contactar. Obrigado pela atenção.